Tá piscando? Tá gravando? Olá pessoal, boa tarde. Estou indo agora lá no bairro Santa Efigênia, onde eu vou participar de uma reunião com os pais dos meninos que vão fazer a primeira comunhão. Que bacana, hein? Uma chegadinha lá, solzinho, tá bem quente, tá bom? Depois eu vou estar fazendo a colhida lá no Santa Efigênia, na escola. Parece que está tendo alguma festa aqui, pessoal. Tendo alguma festa aqui nessa Praça Santo Antônio. Muita gente aqui na festa. Depois comenta comigo aí que festa que é essa aqui, aqui no bairro de Santo Antônio. Passar daqui a pouco no barrão da Demetrio Ribeiro. Ainda bem que não está chovendo. Tá tranquilo. Choveu aqui, não passa, tem que dar a volta. Lá na rua Lagoas. Aqui que é o barrão aqui, ó. Aqui desce tudo aqui, ó. Não passa ninguém aqui na rua. Ainda tem um monte de barro ali, ó, no costado ali. Que não tiraram. Aqui estão aumentando aqui, ó. Passei aqui pra água não subir. Deus, o pessoal enrolado, hein? Daqui a pouco vou estar na acolhida aqui da Igreja Santa Efigênia.
Uma chegadinha na Rua Lagoas. Deixa eu passar por aqui mesmo. Fazer um contornozinho aqui, ó. Aqui é a Rua Lagoas. Fica logo aqui na frente. Na frente aqui. Aqui na frente. Pessoal, eu vou ficando por aqui. Um abraço a todos. Fiquem com Deus. Espera um pouquinho aqui. Vamos ver se não sei se dá para encostar a moto aqui. Encostar mais aqui em cima, aguardar um pouquinho. E eu já vou ficando por aqui. Um abraço a todos. Fiquem com Deus. Valeu. Até o próximo vídeo. Tamo junto. Fui.